o rei do Baião, e naquela festa de casal, tocou na ocasião. O show vai continuar. Mas eu queria agradecer a todos que fizeram essa construção de se tornar realidade. Primeiramente a Deus, sem nada de escolher possível. A comissão organizadora da Manhã da Fogueira, a nossa presidente Adriana, aos nossos senhores, Adriano, e a todos que fazem esse espetáculo maravilhoso. Antes de ir, queria agradecer mais uma vez ao público. Obrigado, nosso Soró. Obrigado, a minha oração. Nossa família existe. Só existe por conta de vocês. Por isso, hoje eu trago um recado em todo o meu trabalho e coração para vocês. Aqui é a nossa terra. Esse aqui é o nosso lugar. Aqui na